todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos a caminho do Stade de la Meinau. Não sei se e hoje é um jogo super importante. Vai jogar o Strasbourg contra o Marseille. Vamos agora entrar no estádio. Está imensa gente. Basicamente, neste vídeo vou só filmar mesmo o ambiente, porque isto é espetacular. E pronto, vou entrar e vemo-nos daqui a pouco.
Saímos agora do jogo. Neste momento está 3-2. O jogo está mesmo quase a acabar. Nós decidimos sair um bocadinho mais cedo porque os acessos aqui são muito difíceis e depois fica imenso trânsito e íamos chegar a casa mesmo tarde. Então pronto, agora vamos chegar ao carro e falamos daqui a bocadinho. Bem, já estamos aqui no carro e recebemos a notícia que o jogo ficou 3-3. Mitroglou decidiu marcar um gol mesmo à última, para nosso desgosto, porque o Racing merecia mesmo ganhar. O Marseille basicamente agiu, ignorou este jogo, como se o Strasbourg fosse um adversário fácil, e o Strasbourg mostrou-se mesmo à altura e merecia mesmo ganhar. Mas pronto, são coisas do futebol. Não sei se repararam, mas a partir de um determinado momento do vídeo eu comecei a gravar de outro lugar. Nós tivemos que mudar de lugar por questões de segurança, porque os adeptos de Marselha estavam mesmo descontrolados e houve ali uma pequena falha de segurança e tivemos mesmo que vir embora, porque foi um bocadinho assustador. Mas pronto, ficou tudo bem, mas tivemos mesmo que mudar de lugar e por acaso até gostei mais do lugar onde ficámos. E também tinha um bom ângulo, era mesmo ali no centro. Espero que fiquem adeptos do Strasbourg. O ambiente em casa é muito bom, é mesmo bonito. Quando se está no estádio, sente-se mesmo o amor que os adeptos têm pelo clube. E pronto, era só para vos mostrar um bocadinho também do que é o futebol aqui da terra. Espero que tenham gostado. Fiquem atentos ao canal e vemo-nos no próximo vídeo. Adeus! And I feel like I can go on. And I feel like it's going strong. And I wonder. And I wonder.